Estádio Nacional, 8 de Abril de 1956. É dia do 87º jogo da Seleção Nacional. Pela primeira vez, o Brasil defronta a Seleção das Finas. Já uma defesa com história no excreto marca impiedosamente os avançados portugueses. Os futuros campeões do mundo, sem deslumbrarem longe disso, marcam cedo. Gino, no coração da área portuguesa, com um remate acrobático, atira à baliza nacional. Virgílio, que está em cima da linha de gol, tira de cabeça, mas o árbitro inglês, Lefei, valida o muito duvidoso gol brasileiro. Carlos Gomes, o guarda-redes luso com muita coragem, evita o segundo golo. Menga, guarda-redes brasileiro, é o grande responsável por manter a sua baliza inviolável, defende até um castigo máximo apontado por Matateu. Na segunda parte, o guarda-redes brasileiro revela-se intransponível para o avançado do Bolonenses, garantindo a vitória brasileira.